tem força, né? Ciclotrone. A gente gravou um curso online também. Eu não sabia. Aí, agora vamos sair pro passeio, vai ser muito interessante. Não vai dar para dar a volta na ilha por causa do tempo e das marés, mas mesmo assim vai ser um passeio bastante bacana. Estamos no barco Madrinha, que é o barco que vai guiar todos os participantes do passeio. Partiu! Agora sim. Vai coordenando aí, chega pra cá. www.vencedores.com.br. É isso aí, visita o nosso blog lá também. Valeu, galera. Parabéns pelo evento. Hein?